advantages. Hey, you guys, cheer up! You know we'll find them! No time to waste just standing here! Come on, let's get going! Okay. Bem-vindo, corredores, a mais um vídeo no canal do Ney. E como eu deixei já abordado no vídeo anterior do Metal da Pesada, faltou o vídeo do Big, do Metal Sonic, que já tem aqui no canal, tá? Se você não viu e tiver interesse em ver, tá na playlist do Sonic Fast Speed Battle aí na descrição, além do Metal Sonic, outros vídeos também da série aqui do Sonic Fast Speed Battle. E vamos conhecer um pouquinho mais desse Big. Temos o Big Papai Noel, mas é bem diferente o Big normal para o Big Papai Noel. Começando aí pelos seus atributos: velocidade 7, que é relativamente razoável, aceleração 7, que é razoável, e força 10, que é muito bom. Aí sai perdendo aí, obviamente, porque o Big Papai Noel é um personagem especial. E eles têm o mesmo impulso, que só muda a cor, né? Que você levanta o guarda-chuva aí e se acertar algum oponente, ele sofre dano e acabou. Temos aí também o Carnívoro Chopper, que um é congelado e o outro não. Esse aqui, eu acho particularmente, eu acho que até melhor, porque ele literalmente dá um stop no oponente durante uns 2 segundos. E esse aqui dá um congelamento que dura bem mais tempo. Mas eu prefiro esse daqui, que é mais interessante. Você subindo de level também do Big, ele vai aumentando a quantidade de peixes, tá bom? O meu atualmente consegue dar 2 peixes e podendo chegar até 3 peixes, que é bem interessante. Temos por fim aí o Armarilho. Ele literalmente bloqueia as 4 pistas e 2 vai subir geysers. É geyser, né? Se não me engano, nem sei como é que chama. Mas vai subir aí água, bloqueando aí o oponente. E 2 não, e vai alternando esses geysers, né? Então é um item bem interessante, deixa bastante o pessoal confuso, né? Então você tá lá seguindo um que não tá subindo e do nada começa a subir. Às vezes você acha que aquele que subiu vai acabar o tempo e você muda a pista e não acabou, e é uma jossa ficar atrás do Armarilho. Mas ele tem 2 desvantagens, que o alcance dele não é tão longe assim e ele demora a aparecer. Então, se dependendo de onde o adversário está, você ativa o Armarilho, porém antes de levantar aí o jato d'água, o oponente já passou. Então isso torna aí o Armarilho um pouquinho ruim, mas quando você está em primeiro lugar, ele é muito bom, porque ele deixa bastante o oponente confuso, e você só vê lá na parte superior da tela as carinhas dos oponentes tomando jato d'água. Então é um item que eu acho relativamente bom. Então, sem mais enrolação, vamos correr com o Big. Tá lá aparecendo a mãozinha do Big, já adiantando aí para aparecer na tela, ele é tão grande. Já cabe aí na tela. Vamos lá. Esse peixinho até que é bom, né? Que ele atravessa tudo, mas é bem lento, né? Pô, mas tá difícil, hein, jogar contra você. Vamos lá, pulando aí. Esse, oh, olha só que sem vergonha isso. Olha só isso. Ah, nem... Vamos lá, guarda-chuva. Toma aí pra dentro, Sonic. Ô, bosta, viu? Toma pra dentro, Sonic. Sonic já tá com antipatia de mim. Nó. Eu tô custando aqui por causa da tela. Ó, primeirão, será que vai dar? Tomei uma bola de fogo, ô desgreta. Mas enfim, terceiro lugar, resultado paia, né?
Só super raro, hein? Agora com o Big fazendo gameplay dele, tem a gameplay de todo mundo aí. Metal Sonic, Zess. Se quiser conferir lá, perdi tudo. Nem reparei no level que os meus oponentes estão. Mas pelo que parece, estão no level mais alto do que eu, né? Porque tô em último. Olha, não pega item não, gente. Eu, hein? Vou pegar um guarda-chuvinha ainda, né? Que é vida. Deixar aqui. Toma aí, Zess, pra dentro. Sai rolando, não sei por que rola, mas tudo bem. Vamos lá, continuando. Continuando. Pegou ninguém. Toma aí, distraído, não sei quem acertou não. Vai, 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 vai. Quase. Oh, errou, misericórdia. Mais segundo lá. Segundão, né? Tem bolei aqui. 12 pontinhos, ganhei o dobro do Metal Sonic que ficou em primeiro. Vamos lá, vamos honrar essa pista aí. Primeiro lugar, tem que manter o primeiro lugar, hein? Começa. De novo, em último, né? Esse level 8 não tá tão bacana assim, né? Pra ficar correndo, ó. Esqueci de pular, fico conversando aí, ó, sozinho. Level 22. Ó, mas que desgrama, hein? Deixa eu mudar aqui. Acertei um. Cara, esse item acerta muito, porque ele é bem chato, velho. Acertou alguém aí? Olha só, tinha pulado, velho. Ah, me ajuda aí. Acertou alguém? Acertou. Um só, mas acertou. Ô, desgrama, hein? Bate. O problema é que eu tenho que acostumar ainda com jogar desse estilo aqui. Porque eu fico tipo a distância, parece que é diferente, saca? Toma. Ficar aqui no cantinho. Não foi. Tomou. Aê, primeirão. Primeiro, segundo, terceiro. É, ficou com um resultado até relativamente razoável aí, Big. Então, corredores, voltando aí pro Big, falando numa análise geral, eu acho ele um corredor muito da hora. Pra começar pelos seus atributos, embora ele tenha uma velocidade, uma aceleração bem razoável, ele tem um item que é bem interessante, o armarilho, né, que deixa bastante o oponente confuso, é um item que se destaca mais dos corredores comuns e raros, que são itens genéricos, que bloqueia três pistas, né, então, como a maioria dos raros também, muitos bloqueiam aí três pistas, e ele em primeiro lugar deixa o oponente confuso e causa bastante confusão, fazendo com que eles errem a pista que deveriam passar. Tem que ser um corredor muito pró, que já manja aí dos times, para ficar desviando aí do Big. Porém, como ele é o único corredor que tem esse item, acaba que você encontra ele raramente, assim fica difícil alguém manjar aí de se esquivar do armarilho. Por isso que eu acho ele um corredor bem bacana. Então, antes de acabar o evento aí, aproveita bastante aí essa oportunidade de você deixar o seu Big aí com levels mais altos e poder usufruir ele ainda melhor, né? Com mais level, mais rings iniciais, mais aceleração, mais peixe, que inclusive é um peixe que ele é relativamente melhor do que talvez os redemoinhos, né? Porque os redemoinhos, embora rouba rings, mas eles são bem mais... Eles não causam tanto dano igual o armarilho causa, né? Ou igual o Carnivore Chopper causa, que o Carnivore Chopper literalmente trava o oponente uns 2 segundos aí, reduzindo drasticamente aí o desenvolvimento da corrida dele. Então, corredores, esse foi o vídeo de hoje. Vou fechando aqui com o Big. Caso vocês tenham interesse em diversificar um pouquinho dos games aí do seu celular, não esqueça de visitar minha playlist de gameplays, onde eu tô trazendo aí cada vez mais jogos diferentes para vocês. Espero pelo menos trazer um gameplay de um jogo diferente por semana. E até o próximo vídeo. Valeu e boas corridas!
Música.